bagulho aqui tá zoado, parça. Fique em paz, parceiro. Hoje o baile vai pocar. Salam alaikum. वालेकुम सलाम। कितने शानदार विचार रख। बड़ा हरामी हो बेटा। Já tirou foto já? Foi, ficou boa. Hã? Mas vão acreditar que peixe lá, certeza. Não vou nem jogar fora, velho. Vou guardar aqui. Depois de mais um, fala que foi dois, foi dublê. लगा मेरा मजाक